I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows. And we're all going life, still nobody knows. But I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change. Oi gente, tudo bom? Começando mais um vídeo. Comecei esse vídeo, na verdade, mais cedo, né? Fiz aí algumas funções diárias da casa que eu tenho o costume de fazer, né? Tirar poeira dos móveis. Tirar poeira dos móveis não, gente. Tirar poeira dos móveis eu não faço todo dia, não. Eu fiz hoje, mas não é todo dia que eu faço. Mas aspirei o apartamento também. E aí depois eu fiquei envolvida fazendo coisas na frente do computador. E agora já está de noite, como vocês podem ver na janela ali, né? Já está à noite. E eu já estou aqui na cozinha na função de alimentar a minha família. E aí agora eu vou começar a fazer janta e aí eu falei, vou continuar gravando, né? Vou só antes tirar minhas plantinhas pra eu regar elas. E elas estão enormes, essas peperomias aqui. E uma tá passando por cima da outra na hora que eu vou tirar daí, que eu tenho que tomar maior cuidado. E eu gosto de regar elas lá no banheiro, gente. Coloco elas lá dentro do box, ligo o chuveiro, né, na água gelada. E aí deixo lá por um tempo, sabe? Ai, pra tirar essa daqui de cima eu sofro, gente do céu. A jiboia não precisa, porque a jiboia ela é naquele vaso auto-irrigável, né? Então eu não preciso tirar ela toda semana pra regar. Eu tiro assim, eu desço aquele vaso lá de cima cada 15, 20 dias pra encher. Mas a peperomia não, a peperomia tá no vaso que eu comprei, né, que veio do supermercado mesmo. Então, tem que regar elas. E ela tá gigantesca, gente. Olha o tamanho que tá essa peperomia. Tá linda, né? E aí agora eu vou colocar lá no banheiro. E aí eu já vou voltar aqui pra começar a fazer a comida. Já coloquei as plantas lá, gente. Agora eu vou fazer um temperinho de alho. E aqueles temperinhos que eu deixo pronto, né? Eu vou fazer aqui, ó, um pouco pra deixar na geladeira. E eu ando fazendo aqui, ó, nesse processador que eu comprei. Vocês lembram que eu mostrei? Gente, o negocinho aqui é bom, viu? Eu não tava colocando muita fé não, sabe? Por ser de uma marca que eu não tô muito habituada a comprar coisas. Inclusive, eu nem sabia que a Elgin, que é a marca dele, fazia esse tipo de coisa, porque aqui em casa a única coisa que eu tenho dessa marca é a lâmpada inteligente que tem lá na sala. Então eu nem sabia que a Elgin fazia utensílios assim, eletrodomésticos, né, para eletroportáteis, né, de cozinha, essas coisas. Eu não sabia e eu tô gostando, né? Já comprei já faz um tempo já. E já ralei até queijo, né? Triturei queijo aqui. E fica muito bom.
Só tem que se atentar na quantidade, sabe? Porque o bolzinho é bem pequeno, né? O bolzinho aqui é bem pequenininho, então não pode colocar muita coisa, porque senão força muito, né? Então aí eu acho que ele não aguenta muito. Mas aí quebraria mais com mais facilidade. Mas pra pouquinha coisa, super atende a gente, sabe? Eu sou doida de vontade de comprar um processador da KitchenAid. Mas depois que eu comprei esse daqui, confesso pra vocês que eu já não tô com vontade de comprar mais não, sabe? Porque esse daqui foi baratinho, né? Custou R$160, se eu não me engano. E ele ainda é 3 em 1, né? Ele tem essa lâmina aqui. Aí ele tem o mixer, que foi pra essa função mais que eu comprei. Porque o meu outro havia quebrado. E ele tem o fouet também. Então, assim, tá atendendo super bem, então assim, não tem necessidade, né, de eu comprar outro. E da KitchenAid é caro, né? As coisas dessa marca são caríssimas. Meu sonho de consumo é comprar uma batedeira deles. Vou deixar a fotinha pra vocês aí na tela. Ai, gente, ela é linda. Mas confesso pra vocês que eu não sei se eu tenho coragem de comprar, sabe? Um negócio tão caro. Eu acho assim, se a gente tiver com dinheiro sobrando, assim, né, pra inventar uma modinha dessa, eu acho que até ia, sabe? E mesmo assim, eu ia ainda ficar meia, será, né? Ela custa quase R$3.000, gente, uma batedeira. Muito caro, né? E eu ainda falo que eu não sei por que que outras marcas, né, de eletrodomésticos, assim, até hoje não fez uma batedeira com o design da KitchenAid, porque é um design diferente. Eu não sei se é patenteado alguma coisa e aí ninguém pode copiar, né? Porque pra mim não faz sentido, sabe? As outras marcas não fazerem algo parecido. E eu não, porque eu não acho batedeira um trem bonito. Menos a da KitchenAid. A KitchenAid eu acho linda, sabe? Queria comprar pra deixar exposta na minha bancada, sabe? Que eu acho que além de, né, de funcional ali pra função dela, ela ainda decora a cozinha, né? Eu acho que fica bem bonito. Então eu não sei como que até hoje as outras marcas não copiaram, né, o design dela. Enfim, quem sabe um dia, né? Quem sabe um dia eu compro uma dessas. Porque aqui em casa a gente bate muito bolo, a gente faz muito bolo. Então, assim, a minha batedeira, tadinha dela, acho que vocês devem ter visto, às vezes, em um vídeo ou outro, ela tá bem capenga, né? Sabe aquele meme, né, do capenga? Xoxa, capenga, manca, anêmica, frágil e inconsistente. Tá, ela tá nesse tipo aí, bem, bem zoadinha, tadinha. Bem velhinha. E ela é branca. Aliás, ela foi branca, né? Porque hoje ela já nem pode dizer que ela é branca, porque ela ficou meio amarelada, sabe? E então, não acho ela bonita. Já não achava ela bonita quando ela era branca. Agora que ela tá meio amarela, agora que não tá bonita mesmo. Então, a coitadinha fica o quê? Escondida. Bem escondida dentro do armário. A gente só pega pra, de fato, quando vai usar. Então agora eu vou descascar esse alho aqui, e aí eu já vou bater. Já deixei algumas coisas prontas, né? Eu acho que eu mostrei no outro vídeo que eu tava organizando a compra da semana. Eu tenho almôndegas na geladeira, só colocar na air fryer. E tem um macarrão cozido já lá na geladeira também, e eu acho que eu vou fazer um macarrão. Eu não sei como ainda. Ai, eu tô meio enjoada de comer macarrão, sabe? Nossa. Aqui em casa, pessoal, é os doidos do macarrão. Me conta, assim, na casa de vocês, vocês fazem bastante macarrão. Aqui em casa o povo gosta, viu? Só que, assim, eu amo molho rosé. Aí, tipo, Thiago e Giovana já gostam do molho vermelho. Aí tem que ficar, pra agradar todo mundo, né? Tem que fazer um pouquinho pra cada um ali. Então, ai, dá trabalho, né? E eu tô bem enjoada do macarrão que eu, de com molho, assim, sabe? Então eu tô pensando aqui se eu não faço um macarrão com molho branco, de repente. De molho branco eu amo
E aí todo mundo gosta também. E faz tempo que eu não faço. Então eu acho que eu vou fazer um macarrão com molho branco. E aí, talvez eu nem vá fazer as almôndegas, né? Só se alguém quiser que eu coloco na air fryer rapidinho e faz também. Mas eu, pelo menos, não... Eu não gosto de ficar misturando as coisas, gente. Pra mim, quando eu como macarrão, dificilmente eu gosto de comer com outra coisa, sabe? Não gosto, não sou a pessoa que mistura as coisas. É igual assim, ó, quando eu faço estrogonofe aqui em casa. Se só eu que tô vindo na cozinha fazer estrogonofe, eu vou fazer arroz, vou fazer estrogonofe, e aí eu posso, às vezes, de repente, fritar uma batatinha na air fryer. Batatinha frita mesmo, dessas que a gente compra congelada. Que eu acho que, assim, é o prato que combina. E aí, de repente, faço uma salada, né, alguma coisa do tipo. Se é o Thiago que tá aqui na cozinha fazendo comida, ele já faz feijão também. Só que, não sei, gente, me conta a opinião de vocês. Vocês acham que combina um prato com arroz, estrogonofe e feijão? Eu não acho que combina não, gente. Estrogonofe já é molhadinho, né? Tem necessidade de ter o mais molhadinho do feijão também, sei lá. Eu não gosto. Então, quando eu faço comida... E eu faço estrogonofe, você vai comer feijão, se por acaso já tiver na geladeira, né? Ali um restinho, alguma coisa. Aí, né, quem quiser o feijão pode comer, mas não combina, gente, na minha opinião. Será que eu gerei uma polêmica aí agora? Porque o Thiago acha um absurdo eu falar pra ele que o estrogonofe não combina com feijão, porque ele acha que feijão combina com tudo. Eu discordo. Embora eu sei, conheço gente que come feijão até com macarrão. Aí não, né, gente? Aí chega a ser um crime, um negócio desse. Feijão com macarrão, não. Não dá, né? Não dá. Agora eu vou arrumar essa bagunça aqui. Olha aqui, gente, se não é uma beleza. Eu não gosto de processar muito pra virar uma pastinha, não, sabe? Eu gosto que fique assim, ó. É como se tivesse amassado mesmo o alho, né? Como se tivesse ali picado. Ele fica, ó, com os pedacinhos. Eu gosto assim. E aí agora eu passo pra um potinho. Um potinho desses descartáveis mesmo. Esse aqui eu tinha colocado esse adesivinho e eu escrevi aqui com... caneta giz, eu escrevi alho aqui pra ficar bonitinho, né, a organização da geladeira. Mas a caneta giz que eu tô aí, eu acho que ela não é de boa qualidade, não. E aí saiu o escrito. Então aí ficou o adesivo assim, sem nada, mas tá bom. É, e agora eu vou passar pra cá. Antes, gente, quando eu comecei a fazer esse temperinho, eu tinha visto alguém fazendo e falando que tinha que colocar sal, tinha que colocar azeite pra durar na geladeira, né? Pra manter ele na geladeira sem estragar. Só que eu fiz um teste, porque eu não curtia muito, sabe, o fato de ter sal aqui. Eu achava que, sei lá, alterava um pouco o gosto do alho. E agora, de uns tempos pra cá, eu só faço assim, ó. Eu só trituro o alho, não tem mais nada aqui dentro. E eu já passo aqui pro potinho. E dura uma semana tranquilamente, sem precisar de colocar... nem azeite, nem sal, nem nada. Coloquei um bacon pra fritar. Já até separei aqui o que eu vou usar pra fazer o creme branco, né? Que eu uso... Não sei se receita de creme de molho branco é assim que faz, gente, mas eu faço sempre assim. Eu coloquei o bacon lá pra fritar, né, coloquei um pouquinho de alho e coloquei também tomate. Aí eu botei uns temperinhos, tá lá, fritando. E o que eu faço? Eu pego um pouquinho de farinha e dissolvo no leite e coloco lá e vou acertando do sal. É basicamente isso que eu faço. Não sei se é assim. Mas eu vou agora abastecer
o potinho de orégano, porque, gente, eu tenho bastante temperinho aqui, né? Que eu gosto bastante de usar. Eu gosto de usar muito pimenta calabresa e orégano, são os meus temperos preferidos. E a páprica defumada, que eu amo. A picante eu uso bem pouquinho. E eu amo esse temperinho do Edu também. E cebolinha eu não curto tanto, mas tá aqui, eu uso também de vez em quando. Mas o orégano, vocês veem, não vou abastecer pote nenhum. Na verdade, eu até precisaria abastecer esse daqui, mas eu não sei se eu tenho. Eu acho que dessa vez eu esqueci de comprar. Mas eu vou abastecer o de orégano, porque o orégano aqui em casa vai que nem água. A gente coloca orégano praticamente em tudo. Gente, até no feijão eu coloco orégano, que eu acho que dá um gostinho super gostoso. Me conta se vocês gostam. Eu amo, amo, amo orégano. Abastecido. Achei que ia caber dois saquinhos, mas não coube. Coube um inteiro e um pouquinho do outro. Deixa eu olhar se eu tenho a pimenta calabresa pra também já abastecer. Não tenho, ó, mas vocês veem como é que a gente é viciado em orégano. Eu não tinha mais um ainda. Mas a pimenta calabresa eu esqueci de comprar. Eu achei que ainda tinha aqui dentro, na verdade. Eu acabei não comprando. Mas não tem. Se for no mercado, tem que comprar porque não consigo ficar sem esses temperinhos, não. Eu até ando esquecendo de usar esse daqui, ó. Que é um temperinho que eu gosto bastante. Esse aqui, Meu Segredo de Cheiro Verde. Gente, isso daqui fica delícia. Eu, inclusive, vou usar. Eu vou experimentar ali, na verdade, né? Porque eu já coloquei temperos lá. Então, eu não sei se já tá o suficiente de tempero. Então, eu vou ter que experimentar. Mas eu amo. Agora que eu vi que eu também comprei pra experimentar, ó, esse de tomate. Tomate e ervas. Aí tem manjericão, alecrim. Vou até deixar aqui pra frente na gaveta, porque eu esqueço. Esqueci que eu tinha comprado isso daqui. Pronto, gente, acabou. Na verdade, eu tô deixando aqui só pra dar uma apuradinha, só pra ficar mais cremosinho. Mas eu sei que tem gente que coloca creme de leite também, né? Eu não coloquei, não. E aqui tem macarrão bem simples, sabe? Que eu quis fazer. Então aqui tem só tomate, o alho e bacon. E só. Eu gosto de pôr ervilha também, mas a Giovana não é muito chegada em ervilha, então hoje eu não vou pôr. Então aqui eu tô deixando só pra dar uma engrossadinha. E eu fiz bem pouquinho, porque é só pra gente, né? Na janta o Thiago tá na empresa, então é só eu, a Giovana e o Thiago. E o Thiago não, e o Gabriel. Então, eu vou pegar a massa agora e vou misturar aqui. E o que eu faço também, eu coloco queijo. Eu vou jogar queijo aqui na hora que eu estiver misturando o macarrão, pra ficar, sabe, um puxa-puxa do queijo aqui. Nossa, fica delícia. Tô até salivando de tanta fome que eu tô. Prontinho, gente. Coloquei no prato, coloquei um cheirinho verde aqui em cima, que eu amo cheiro verde, né? Não é à toa, né, que eu até plantei a salsinha ali, que eu não vejo a hora de usar. Os panos de prato seguem de molho, gente, né? No último vídeo eu pus de molho, que no caso o último vídeo eu gravei ontem, né? Então eles estão aqui ainda de molho, mas eu já daqui a pouco já vou colocar na máquina. Tem roupa aqui e aí daqui a pouco eu já vou colocar eles. E olha que pratinho bonito, simples, deve estar uma delícia, né? Eu experimentei, tá bem gostoso. Acabei fazendo sim algumas almôndegas aqui na air fryer. Olha como que fica, gente. Eu amo fazer na air fryer, sabe? Não faz sujeira. Eu acho que o gostinho fica mais gostoso quando faz na air fryer. Eu amo. E aí, passei vontade em vocês, gente? Vocês, sempre que eu mostro comida aqui, vocês falam que eu passo vontade em vocês. Mas vocês viram aí que é uma receita bem facinho, né? Nem passei a receita porque, na verdade, não, né? É tão simples que nem tem nada demais, né? Eu fritei o bacon, o alho, coloquei uma colherinha de manteiga e depois coloquei ali a farinha. Coloquei uma canequinha de... uma xícara de leite. E eu coloquei uma colher e meia de farinha de trigo nesse leite, dissolvi e joguei aonde estava o bacon, o alho e o tomate. E coloquei temperinhos. E só. E coloquei queijo, como eu falei pra vocês. Depois que eu misturei a massa,
Eu coloquei queijo, então tá um puxa-puxa. Eu não vou fazer essa maldade com vocês, tá? Eu não vou mostrar o puxa-puxa que tá. Mas agora a gente vai jantar.